estivemos reunidos nesta Semana de Presidentes, que coincide com a realização na cidade de Braga da Final Four da Allianz Cup, uma oportunidade de refletir sobre alguns assuntos que preocupam, digamos, o futebol profissional, nomeadamente medidas de prevenção em relação à violência no desporto, a questão dos quadros competitivos que vão no novo ciclo 21-24, que afetam sobremaneira, digamos, a Liga Portugal e os clubes que, a partir nesse ciclo, vão estar inseridos. Sabemos que Portugal, neste momento, fruto do ranking, será, digamos, dos países, a sua liga será das mais afetadas com o novo quadro competitivo e, portanto, naquilo que ainda é possível junto à UEFA, a Liga Portugal está a fazer um esforço no sentido de o fosso que se vai criar entre os grandes e os pequenos seja menor e, portanto, penso que a família do futebol hoje, nesta cimeira, digamos, quase com consenso geral em todas as matérias. Não havia também matérias que nos dividissem e isso foi muito, muito bom. Do resto, estar disponível para qualquer questão que queiram pôr e, naturalmente, vocês todos têm a ocasião de verificar que esta Allianz Cup está a decorrer com uma organização extraordinária, portanto, e a Liga Portugal tem que estar de parabéns por isso. Estamos num dia de meia-final da taça da Allianz Cup e, portanto, os temas hoje aflorados foram três. Um primeiro, o plano estratégico da NOS e as parcerias futuras e a forma com que a Liga e as sociedades esportivas se deveriam envolver com esta marca. Um segundo grande tema, o novo ciclo 21-24 das competições europeias, e um terceiro e último tema de reflexão, a questão da lei da violência e as inputs que e a forma com que as sociedades esportivas e os clubes se deveriam envolver nestas temáticas. Como vos disse, foi uma assembleia mais curta do que o normal, ficou agendada para junho a próxima Assembleia de Presidentes.